Bom dia aí, galera! Clandestino Inside lá diretamente da Terra da Rainha, nós e Dizu nas veias! Acabei de sair da empresa aqui que fornece o que passa o trabalho pra gente aí, né? Dos containers. Eu tô aqui colado aqui perto de casa aqui. Essa cidadezinha aqui chama Sittingbourne. Ontem eu tinha enfiado por ali, né? Hoje eu não vou por ali mais, não. Hoje eu vou por aqui, ó. Hoje eu vou por aqui. Epa. Oito e trinta e seis da manhã, é nóis. Ontem deu pra ir pra casa, hein? Show de bola. Eles me deram a entrega de volta aqui na... Como é que chama aqui? Na cidade colada aqui do lado. Aqui. Já até esqueci o nome lá do lugar lá. Ó, esse pedacinho de bife aí, ó. Acho que elas é gêmeas, que é muito parecido uma com a outra. Cidade de Rainham. Vou descarregar ontem.
Aí eu tinha umas horinhas a mais aí pra dirigir, né? Ele é, você vem aqui no pátio nosso aqui e pega, é, e já, já começa a andar lá pro porto, né? Eu falei assim, é? É? Como é que é? Mas de jeito nenhum. Eu fiz as contas, ele falou assim, ó, se eu tiver aqui no pátio seu, pera aí. Ah, é aqui que eu tenho que virar, ó. É aqui mesmo que eu tenho que virar, ó. E eu fui reto aqui, né? Tô até vendo a placa ali, ó. Porque ali pra frente, ali eu vou passar dentro do centro da cidadezinha aqui, né? E ali eu tô vendo a placa ali, já ali a minha direita ali, ó. Ali tá escrito 5 metros e 4, né? Então 5 metros e 4 é nós. É o crime. Só falta esse semáforo daqueles que abre pra cá e aqui fica fechado. Aí o povo aqui atrás vai ficar doido da cabeça. Opa, vamos ver. Abriu. Ah, mas não abriu pra mim não, hein? Tô chegando aqui pra frente aqui pra deixar o povo passar, né? Abriu, mas não abriu pra mim. Pontezinha arco é foda. É bom sempre passar no meio, né? E eu tava falando lá que aí eu fiz as contas lá. Fiquei meio calado aqui, que eu tô tentando me orientar aqui pra onde que eu tô indo aqui, né? E fiz as contas e praticamente o meu horário ia morrer aqui na frente aqui, né? Perto daqui, né? E perto de casa. Eu falei assim, não, mas aí eu não vou não, hein? Aí a senhora vai me desculpar, mas eu não vou não. Se eu estiver longe lá e não der pra voltar, aí nós encaixa, nós fica aqui dentro. Mas aí eu, se eu sei que eu tô aqui perto de casa aqui e tem que dormir dentro do caminhão, você vai me desculpar, mas não vou não. O senhor mora onde? Eu moro em tal cidade aqui, perto aqui. Se eu for ir onde você tá aí, pegar a carreta e começar a ir lá pro rumo lá do porto, lá onde eu tenho que ir lá perto de Londres, meu horário vai acabar sempre aqui perto de casa aqui. Aí até ela fez as continhas dela lá, falou assim, é, não, realmente, é, você vai morrer ali perto do, vai morrer ali, vai acabar o horário seu ali perto do, vai morrer, as conversas, o horário seu vai acabar ali perto do, perto de Gilligan ali, né, que é uma cidadezinha mais colada aqui perto também aqui, né, acho que uns 20 minutos aqui de casa, 10 minutos, eu, pois é, então, tchau e benção, só amanhã. Olha o cumpridão chegando aí. Esse aí tem longa, hein? Ó. Viu, então? Vai filé o negócio aí. Eita. Viu, então 580. Vocês viram lá o sistema aí de... Pra carregar lá a caixa, né? O container, né? Porque a câmera lá atrás dá pra vocês verem lá o procedimento lá quando ele chega.
Ainda fiz um negócio errado lá ainda, porque a mulher falou pra mexer no... nos twist lock lá, né, pra... pra 45. Só que eu mexi nos da frente, tinha que mexer no negocinho lá atrás, lá. E eu justamente não sabia. Aí eu tive que ligar lá e mandar o cara vir lá de novo, suspender ela, puxar pra trás, arrumar o negócio direitinho lá. Pra travar direito, né? Porque ela tava travando só na frente, né? Os de trás não travava. Mas acontece, né? A gente aprende, todo dia a gente aprende alguma coisa de novo. Todo dia tem uma coisa nova pra aprender. Dá um papelzinho pra esse guarda, hein? Nós lá para mais uma entrega, mais uma aventura. Canal Clandestino Channel. Olhar ali no caminhão do rapaz que vai pegar isso aqui, mas o cara não tem cinta lá dentro, agora tem que tirar as minhas tudo, né? Isso aqui é o bom. Porque senão eu largava amarrado pra ele e só trocava a cinta, né? Pegava a cinta no caminhão dele e largava esse daqui, mas... É 7 cintos para enrolar agora. Já começa bem, olha o tanto. Ai, ai, ai.
Ah, achei água. Tava na minha cara lá, eu não vi. Bom. Ah.